Excelentíssimo Sr. Presidente do PSD, Dr. Rui Rio. Excelentíssimo Sr. Presidente da Mesa do Congresso, Dr. Paulo Mota Pinto. Excelentíssimo Sr. Presidente do Conselho de Jurisdição, Dr. Nunes Liberato. E nas vossas pessoas, cumprimento todos os restantes membros dos órgãos do PSD. Minhas senhoras e meus senhores, eis-nos chegados à fase de um processo que trouxe para além de enorme desgaste, prejuízos para o PSD, numa altura importante da reafirmação do partido. Faço votos para que a nossa imagem não saia pior ainda, com atitudes daqueles que têm uma enorme apetência pelo audiovisual e pelo jornalismo. A esmagadora maioria das críticas que são feitas à atual liderança do PSD são injustas, precipitadas e sem fundamento. Passados que são tantos anos da nossa longa e riquíssima história, mesmo com Sá Carneiro, sempre houve rupturas, saídas, formação de novos partidos e conflitos, difíceis de sanar e que acabaram por acarretar a perca de importantes franjas do nosso eleitorado. Esta forma insensata de estar na vida pública é, a todos os níveis, deplorável. É preciso que a política seja feita de forma séria, credível e responsável. É preciso dar voz à política e não à politiquice. Disso todos os portugueses e todos os militantes estão fartos e cansados. Dizem os nossos militantes, e com razão, que o PSD não precisa da oposição de outros partidos, pois dentro de nós já temos essa oposição suficiente. A triste realidade, por muito que custe, é mesmo esta. Todos os militantes e todos os portugueses conscientes sabem que uma verdadeira alternativa credível exige tempo, esforço sério, muito trabalho e uma enorme dedicação. É terrível, insuportável, intolerável que Rui Rio esteja a ser crucificado por aquilo que é: um político genuíno, normal, e não um político de plástico. Palavras de Alberto Machado, líder da Distrital do Porto, as quais subscrevo na íntegra. Nas palavras do líder, Dr. Rui Rio, nas quais me revejo, o nosso partido é importante demais para estar sujeito a permanentes manobras táticas ao serviço de interesses individuais ou de grupos, sejam eles mais às claras ou mais escondidos, sob o manto de um qualquer secretismo. Continuando com as palavras de Francisco Sá Carneiro, a política sem risco é uma chatice. Rui Rio tem um passado de luta, quer na JSD, e estou a falar hoje pela primeira vez nisto, quer na Faculdade de Economia da Universidade do Porto, onde o conheci, e conheço há muitos anos, mas nunca lhe pedi nada, na graça de Deus. Tempos muito difíceis, em que fazer a democracia era preciso caráter, determinação, muita coragem e princípios. Muitos jovens estudantes eram banidos pelo PCP da Faculdade de Economia. Ele lutou contra isso. Companheiro, peço que abrevie. Ao contrário dos que vivem da politiquice, tem o seu caminho traçado, devidamente pensado e com os seus timings próprios. A pior coisa que lhe podia acontecer, e ao PSD, era transformar-se naquilo que ele não é: sério, rigoroso, competente, íntegro e trabalhador. São as características que marcam o seu perfil. A partir do início de 2019, estavam criadas as condições
para intensificar esse trabalho e fazer uma posição mais acutilante e credível, não fossem, infelizmente, mais uma vez, as guerras internas e colocar em causa todo esse trabalho. A irresponsabilidade dessas consequências, que desse triste espetáculo advieram em termos eleitorais, devem ser assumidas por quem as preconizou e levou a cabo. Tem de terminar. Goste ou não do estilo do Rui Rio, foi o líder que foi eleito, confirmado e reconfirmado, que para respeitar mesmo das decisões que não nos possam agradar. Viva o PSD, viva Portugal! Obrigado.